Graças a uma provocação aleatória e a reação da Tami a essa mesma provocação, nós tivemos um pouco de PVP no último episódio do diário. Como eu comentei ao final dele, o RP que tinha morrido pra nós acabou discutindo com a gente e isso rendeu bastante conversa. Eu sou Douglas Dias e no vídeo de hoje a gente novamente deu PK no abajur cor de carne e continuamos a nossa aventura pelas terras de Ombra. Lembrando que esse vídeo, assim como todos os outros aqui do canal, inclusive o próprio canal, é um oferecimento de todos os nossos parceiros e é graças a eles que o canal continua como está. Então, percam aí seus 10, 15 segundinhos para ouvir isso todo o vídeo, porque é graças a esses 10, 15 segundos que eu posso produzir os outros 10, 15 minutos, beleza? Então, os links estão na descrição, assim como seus cupons. Bom, depois de ter morrido e discutindo um pouco no chat, o abajur voltou. Nós imaginávamos que ele tentaria solar algum de nós, já que ele era um RP 140 e nós, 4 Makers. Mas ao invés disso, ele deu um pouco de KS. Já que ele não tinha aberto Yellow, a gente botou ele pra correr dos Minotauros do nosso jeito. Você é da puta, vem Ó, oh, tá cá. aqui ele. Alguém abriu o PK nele? LOL. Cadê? Não, ele tá em choque, Olha ele tá em ele aqui! choque, ele tá em choque, ele vai morrer, ele tá em choque, ele tá em choque. Beijo meu irmão de qual aí, rapaz. Amor, você abriu o PK. Lógico, soca esse moleque! Soca esse nojento! Ele passou por cima. Ui! Dá uma isca na boca dele. Ai! O maluco tá pecando ele mesmo. Isso, vai pesar seu lixo? Nossa, ele quase morreu pros bichos, mano. Nossa, alguém jogou de bom Caralho, tanque, mano. que Tira seu mod viado! de mão tanque, ô seu maluco. Eu, cara, foda-se. Que foda-se, depois Ué, tu não era um machão vai, vai, radical? vai, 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 vai. Enquanto perdíamos PZ e esperávamos ele voltar, ele continuava lá, no PZ e discutindo. De acordo com ele, a gente só tinha conseguido matá-lo por conta do level 200, o Ariel que tava com a gente. E nós estávamos, entre várias aspas, gozando com o pau dele. A real é que, sem o dano do Ariel, provavelmente ele não teria mesmo morrido. Afinal de contas, éramos 3 Makers matando um RP 140. Mas dizer que nós estávamos, aspas, gozando com o pau dele, como se tudo que nós fizemos não contasse, também não fazia muito sentido. Em outras palavras, ele tentou tirar todo o nosso mérito por tê-lo trapado, chutado ele até onde queríamos, e inclusive ter cerca de 2/3 do combo total que foi usado para matá-lo. Não é como se o Ariel tivesse solado o cara, trapado ele sozinho, dado todo o dano e etc. E a gente só tava lá, zoando com a cara dele. Ele então, no meio de toda essa discussão, diz que vai pegar sua backpack de war e nos dar outra chance. Porém, a gente não podia chamar o Ariel, o level 200. A gente foi até Thais em busca dele quando demos de cara com um pelego que já tava rolando. Nossa, vamos lá, vamos pegar ele lá no. Eita porra, tá quebrando pau aqui em Thais, Nossa, fi! alguém jogou mão de montanha. Jesus! Isso. Nem isso, tem pelego aqui, velho. Já abriu o Quem caminho, ó. é esse? Quem é esse parça? É do time de vocês? Vamos matar esse Itenup, cara. Itenup, vem! É, tem uns caras mão de Esse time é time? Esse time é Não, time? não, pode matar aqui o do sul aqui, ó. O É da de Hitting Up? Wizard, o de Wizard. Mata esse Ó, desceu no bueiro, desceu no bueiro. Pega o Não, cara do tem mais bueiro, na outro aqui. direita. Desceu no bueiro, foi pra direita. Cara, nós achamos os pelegos do nada assim, velho. Estão Sorte. estacados no bueiro do templo. Vamos ganhar o Warp Mag, vamos ganhar o Warp Mag. Ela não tem velocidade pra parar os caras, velho. Ó, a mina entrou na casinha, entrou na casinha. A Tami saiu do PC. Mano, eu tô procurando. Morreu mais um, morreu. É Morreu. massacre, time. Eu já matei um. Agora cadê o Pala? Mongolão, Eu quero o Pala, porra. Eles entraram na DF? Entraram. velho. Ei. Realzinho. Não, tem ninguém aqui não, mano. Tem, Tô de velho, na moral. Def do Norte, tem um PK Não aqui. tem, não tem outro. Ei, Não tem. cara, tô batendo em cima aqui, tô usando Tem, droga. só uma escada aí. Realzinho, realzinho. Pufa aí, cara, esse cara não bate. Eita Eu tô porra. pufando, os macacos Cavalo, aqui embaixo. matou já. E foi só esse pelego começar que a Tami simplesmente saiu do PC e sentou do meu lado pra só assistir. Eu falei, ela participar e incentivar PVP é algo super raro e por isso eu precisava ficar registrado e render um episódio aqui no Diário do Free. Bom, e depois de matar todos os escudos em Thais, a gente perseguiu o RP até Edron, onde ele passou um tempo pulando escadas até que finalmente entrou em um lugar mais ou menos fechado. Como já era de se esperar, e como já tinha também acontecido lá nos Minotauros, ele tancou a gente por um bom tempo. Mas isso não é mais do que obrigação de um RP 140, né? Tancar 3, 4 Makers. No fim, a gente parou de prestar atenção lá na saída e ele fugiu pro DP. Enquanto a gente perdia PZ e refilava, surge um ED level 240 pegando Yellow em todo mundo.
A gente conseguiu trapar ele, mas é óbvio que a gente não tinha combo suficiente pra matá-lo. Vai vir todo o time deles aí. Não, não somos destemidos. Chutei, desce. Aqui é Fury, porra! Sumona FF, cabeça de candango, vai tomar dormindo. Conta. 1, 2, 3. Ninguém para, aí é bom. Vou dar um E! É assim que você sincroniza o combo? Aí, ó. Ele vai morrer já. Ele tava na live. Tirou o ring no 3, no 3. Para, no 3. 1, 2, 3. Ele tá agitando. Tá cortando tua voz. Tá dando stun de skin. 1, 2, 3. Ó, sumando mais um F, eu vou subir. Não tem. Subir, vou descer. Eu não tenho magia. Não tenho magia. Quem pode sumonar? Conta como. 1, 2, 3. Não tá parando, velho. Tem que sincronizar o dano. Para. No 3, no 3. 1, 2, 3. Aí, tá sincronizado, agora vai. Não tá tão, não. Ele tá se botando. Pera. Evux no 3. Vamos tentar combater ele. Vai no 3. 1, 2, 3. Tá no Tomovita. Fudeu, Tian. Segura. Corre, Berg. Não corre, não. Mas é, nós é destemido. Olha, você pode botar ele? Nossa, não. O Ariel vai morrer. Vou tomar, sai fora. Ok. Cuidado, Zack, você também toma aí. Pode botar sim. Eles podem botar? Claro. Então acabou, né? Ele mata mais cara, vambora. Despeça. Mas eles já estão yellow, fi. Passa. Aí fodeu, Teo. Ó, eu fingi que ninguém me viu. Falows. Mano. Ninguém me viu. Aqui não, Zaca. Vai embora daqui. Ah, eu morri. Ai, caralho. Ai, meu Deus. Passou ali alguém. Ai, bota mais um. Jesus. Eu perdi. É o Ali, é o Meg. Sai, Meg, daqui, diabo. Eu perdi também. É o Meg mesmo? É. Nossa, ih, mano, trouxe os caras, seu filho da puta. Sai daqui, vai pra outro lugar. Ah! Ih, o cara me achou. Ah? É, vai arder a marmita aqui agora. Retardado. Eita porra! Vixe! Rouba álcool, bicho! Mano! Ah, o Meg me matou, velho. Tá hunted. Bom, e nessa época, como eu já falei no último episódio, o lag de Zunera tava começando a incomodar a gente. E quanto mais a gente brincava em Ombra, mais a gente pensava em investir o nosso tempo nesse servidor e menos em Zunera. A gente caçou em Ascendis Calab pra farmar ponto de charme. Eu upei alguns makers em Relembra, Relera, Macabra e alguns outros servidores para caso o projeto PVP fosse posto em prática. Cacei um pouco de Drakens, também para farmar charme, só que no meu RP. Mas vocês devem se lembrar, o meu passatempo preferido em Ombra e principalmente no meu RP continuava sendo caçar nas Warzone 6. Quando finalmente a Cipsoft decidiu buffar os animais. Agora, caçar lá tinha se tornado inviável. E eu não tinha muita vontade de caçar nos outros locais disponíveis. E cada vez menos eu fui usando meu RP. E cada vez mais eu fui usando meu ED. Fora isso, a Cipsoft também lançou um novo método de treino online, as Exercise Weapons. Pouco tempo antes de tudo isso acontecer, um novo servidor chamado Ombra, só que sem o H e com o M, tinha sido lançado. Como eu estava gastando grande parte do meu tempo livre, ou caçando nas Warzones, ou caçando com a Tami, eu decidi não ir para esse servidor novo na sua abertura. Mas com todos os ajustes que a Cipsoft fez no jogo, e tudo o que estava acontecendo na época, o buff das Warzones, eu não usando meu RP, o novo método de treino e etc, eu acabei decidindo, com 3 semanas de atraso, começar a jogar lá. Já que era para começar do zero e atrasado, e também não usar mais tanto meu RP, eu decidi que investiria algumas Tibia Coins nesse personagem, pra deixá-lo bem forte e mais rápido também, pra poder valer a pena todo esse tempo perdido e esse recomeço. E de quebra, eu ainda experimentava esse novo sistema de treino aqui pro canal, que aliás é algo que a galera lá da Twitch, das minhas lives, vem cobrando bastante. Um vídeo contando toda essa trajetória aí do treino de ML do meu novo druida de Ombra sem o H. E se você não tá no meio dessa galera, não me acompanha, meu canal da Twitch lá é twitch.tv/doug_dias. Segue lá pra acompanhar as lives, rola live com bastante frequência agora. E por um acaso, o Abajur Kurdkain acabou aparecendo aqui no canal, fez um comentário, acabou acompanhando as lives. E hoje em dia, ele de vez em quando aparece na live, troca uma ideia com a gente. E é assim que tem que funcionar o jogo, galera. A rivalidade, a entre aspas treta, tem que ficar ali no joguinho,
Foram uma galerinha matando um bonequinho no jogo e só. A treta não tem que sair disso, não tem que passar disso. É assim que tem que ser. Então parabéns aí, Abajur de Cor de Carne, por não ter levado isso pro pessoal. E é nóis.